Fala galera, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal, esse canal Nerd React de Assurinho. Então você que não vai receber vídeo, deixa aquele like bolado, compartilha, se inscreve e ativa o sininho rumo aos 22, tá? Só bora lá, TK Raps lançando, mano. Putz, Chuck, dossiê oficial TK, mano, TK. Tu tá lucrando aí em cima das tretas dos outros, né? Zoeiro, mano, foda, faz mais. Então bora pro React de Assurinho. Mas antes, se inscreve na moral, se inscreve no meu canal, seja um membro pra dar aquele apoio real. Eu não sei rimar. Se você é membro, um salve aí pros membros, pra cada membro bolado. Se quiser virar um membro mais hype, se torne membro One Piece, tá ligado? Nossa, mano, que bosta. Mas é isso, galera. Muito obrigado a todo mundo que é membro aparecendo aí. Um salve pros membros do One Piece também. Vocês são foda demais. Bora, não sei rimar. Eu sei rimar, mas com preparo. Eu não sou o cara do Free Fire, do... Nossa, Free Fire. Eu não sou o cara do freestyle, não. Então, bora. 3 minutos e 29, sem enrolação. Roda o vídeo. Voltando, galera. Só bora lá. 3 minutos e 29. Mano. 1, 2, 3 e... Putz, ficou sabendo que você tá estouradão na internet, mano? Só mais um noticiário. Não. Tão falando que você tava aí no Discord expondo os caras aí, mano. Discord? Eu nem uso essa parada. Olha aqui. É o quê? Eu sou boneco assassino, meu mano. Não tenho canal e nem fico na net. Única vez que vou pro YouTube é quando mato alguém e paro na manchete. Lâmina na mão é muito afiada. Especialista na arte do corte. Eu tô achando que é papo furado. Eu vi você dançando no TikTok. Nossa. Que dançando no TikTok? Quem é que tá espalhando essa fita? Única coisa que eu vou dançar é minha faca rasgando suas tripas. Esse papo aí começou a me irritar. Explica direito, fala quem é que eu vou caçar. É, Chuck, falaram que você fez um vídeo iludindo esses manos, é, Chuck. Que manipulou todo mundo e agora tá sendo cobrado, Chuck. Eu? Que apagou o vídeo, editou e depois postou o mesmo vídeo, Chuck. Vídeo? Explica essa história, Chuck. Ok. Eu não preciso iludir ninguém. Nova cadáver pronta pra casar. Não fico entrando em call no Discord. Vou pessoalmente pra esfaquear. Uma cara, a tapa, ela é toda rasgada. Ando trajado em vermelho e azul. E se a parada fica muito feia, uso a magia do puro voodoo. Sou o verdadeiro Jack. Só posso o lado mal. Quando eu pego a minha faca, com ela eu faço vão. A internet tá maluca, gritando o nome do Jack. Putz, putz, Jack. Putz, putz, Jack. Sou o verdadeiro Jack. Só posso o lado mal. Quando eu pego a minha faca, com ela eu faço vão. A internet tá maluca, gritando o nome do Jack. Putz, putz, Jack. Putz, putz, Jack. E digo mais, se você não parar com esse papo, eu vou te deixar morto. Mas o que fazer se você tá famoso e todo mundo agora só fala de tu? Você era assassino, eu tô ligado, mas agora eu já tô duvidando. Com base em que você tá me acusando? Com base no vídeo aqui desse mundo. Do dia. Esse é o movimento da facada, nem pode se mover. Não fico de boa, eu vou direto lá só pra resolver. Conversa fiada de posse e reposta. Que aqui mortal quando morre retorna. Sabe se eu digo que vai ser castigo um dia comigo e eu mando pra cova. Cê tá confundindo, se alguém me ataca, eu nem deixo vivo pra contar vitória. Se nem usa a internet como grave vídeo, esse mano aí tá manchando minha história. É maluco, maluca, se me atacar não vai sair inteiro. Acho que tem um impostor. Eu sou o Chuck verdadeiro. Mano, TK é absurdo, mano. Putz, Chuck, foi mal, mano. Eu tava confundindo você. Acabou de sair outro vídeo aqui, ó. O Putz Maluca 2. Achei que tava falando de você, mano. Mas não é de você, não. Acabei confundindo. Foi mal. Eu avisei que eu não uso internet. Que era algum impostor, seu maldito. Foi mal mesmo, mano. Será que vai ter o Putz 2 aí, mano? Ai, meu Deus. Não, por que que brasileiro é assim, né? Não pode ver uma treta e não quer que ela termina nunca, tá ligado? Eu gosto de botar fogo. É muito bom, sei lá, mano.
É isso, é isso. E pior que eu sou um dos caras que menos treta. Acho que sou um cara que menos treta, mano. Porque eu acho que até no mundo real, tá ligado? Eu não treto com ninguém, mano. Às vezes a pessoa tenta. Cara, eu sou meio teimoso a maioria das vezes. Mas tipo, você fala assim, quer saber? Deixa, deixa, deixa. Você tá certo, tá ligado? Eu... Senão às vezes, tipo assim, eu tento usar meus argumentos, vê que não vai, então. Dane-se, tá ligado? Eu não sou muito que treta, não, galera. Eu tento ser amigo de todo mundo. É isso. Espero que gostaram do vídeo. Deixa o like, compartilha, se inscreve, ativa o sininho. Mas vê uma treta pro lado de fora. Adoro. É isso, pra gostar do vídeo, tamo juntão aí. E falou!